filmes que eu... Não filma muito minha cara, não, tá? Bom dia, meus amores, tudo bem com vocês? Aqui, graças a Deus, está tudo bem. Espero que vocês também estejam tudo bem. O dia está começando, já começou maravilhoso, né? Bem nubladinho, maravilhoso. Bom dia, né, Venâncio? Bom dia. Venâncio está me ajudando aqui no plantio, gente. Então, tô cortando o isopor, porque eu vou fazer o plantio desses rabos de macaco, deixei secar, né? Que tinha machucado, que o vento tombou. Vou fazer o plantio deles. Vou fazer o plantio dessas uérnias, dessas plantinhas aqui, que estão aqui sufocadas nesses vasinhos pequenininhos. Vou estar mudando eles. Aí eu pensei, por que não fazer mostrando as meninas, né? Esse daqui também, ó, esse cacto aqui, eu vou estar mudando ele para um vasinho maior. Assim, eu vou colocar ele nesse zinho de barro, né? Aí eu falei, chamei Venâncio para estar me ajudando a fazer o vídeo. Como eu não tenho tripé, né? Eu dependo de Venâncio para me ajudar. Aí eu chamei para ele me ajudar a fazer o plantio, né? Eu deixei tudo preparadinho aqui e chamei ele para me ajudar. Vamos lá, né, meninas? Vamos fazer plantios de mais coisas lindas. Venâncio começou o vídeo mostrando as bonitas, né, Venâncio? É. O tempo está querendo mandar, Deus está querendo mandar uma chuvinha pra gente. Tá maravilhoso o dia, fresquinho. Já fiz um vídeo lindo, um realzinho pro Instagram. Maravilhoso, com a arrumaçãozinha que eu fiz ali. Eu vou estar mostrando a vocês. Venâncio vai me ajudar só no plantio, já tá ótimo. Aí eu vou fazer a minha parte, né, gente? Olha só como ficou lindo, olha. Fiz assim pra poder desenvolver mais, né? Agora eu vou fazer com essa daqui. E aí, meus amores, como tá o dia de vocês, as plantinhas, seus cantinhos, o que vocês estão achando dos meus cantinhos, que eu sou dessas, né? Não bastasse ter planta, tem que ter cantinho também, que eu sou apaixonada. Já tem um tempinho pra essas plantinhas pra mudar. Agora chegou o tempo, né? Porque refrescou, aí a gente pode estar mexendo com elas. Elas não vão sentir. Olha que linda, gente. Que perfeição, olha que denguinho. As minhas bebês. Aí depois eu vou estar arrumando elas nessa madeirinha aqui que eu coloquei, ó, vou mudar. Aí eu vou estar arrumando elas aqui. Esse aqui não tava aqui, esse aqui tá lá na minha estante. Bom se coubesse aqui, mas não vai caber aqui, né? Aí eu vou mudar essa aqui com um jeitinho, porque ela quebra à toa e eu só tô com ela. Porque aqui tava lá na bacia, a bacia caiu, quebrou muito. Eu tentei recuperar, não tô conseguindo. Vai demorar um pouquinho. Aí ela é muito sensível, né? E aí, gente, vocês estavam com saudades de ver eu plantando, fazendo os plantios das minhas bonitas? É, eu gosto muito de fazer, sabe? Mas e... Eu andei fazendo bastante plantio, mas foi mais de plantas maiores, né? De folhagem.
E não mostrei, foi rápido. O sol muito quente, muito calor. Tá vendo como que cai folhinha? É muito sensível, cai à toa as folhinhas dela. Eu vou estar colocando aqui dentro. Tem mais, aqui tem mandimil, né? Que a gente fala. Aquelas plantinhas que rende muito. Mas eu vou deixar. Quando ela tiver maiorzinha, eu tiro ela daqui. Eu acho que é daquelazinha, eu esqueço o nome, aquela que fica vermelhinha. Eu acho que é a folhinha dela que caiu aqui. Aí eu vou pegar as folhinhas que caiu dessa plantinha, vou colocar aqui pra ela tá brotando, né? Vou colocar essa mudinha da Wern aqui do lado, tava aqui junto. Olha que amor. Esses vasinhos é um encanto, né, meus amores? Olha como ficou lindo. Eu amo usar essas madeiras, né? Dá um charme nas plantas. Aí vou mudar essa Wern. Eu vi que a Wern que eu tenho ali no vasinho de parede, ela tá solta. Eu tenho que fazer o plantio dela também, porque ela soltou. Tô olhando esse vasinho, é muito pequeno para colocar essa Wern. Mas eu acho que eu vou colocar nele mesmo. Qualquer coisa eu mudo ele de vasinho, né? Aí, como o tempinho tá assim, maravilhoso, a gente quer plantar, né? Pra ver as plantas lindas quando chover. Vocês são assim também, gente? Quando vê que vai chover, corre para limpar, para arrumar, para fazer plantio, para ver as plantas lindas, né? Olha que raiz linda, gente. Então, tá vendo? Eu acho que tá pequeno. Mas eu vou colocar assim mesmo. Se eu ver que vai precisar mudar, a pessoa está com a unha linda. Tô aproveitando também que eu vou fazer minha unha. Tô plantando tudo. Ficou show, né, Venâncio? É. Quando ela começar a florir, vai ficar linda. Essas duas aqui, vamos ver se vai dar. Tem bastante vasinhos bonitos, mas acaba sendo muito pequenininho. Vou ver se vai dar para colocar essa Wern aqui. Acho que sim, acho que vai ficar legal. Essas Wern florescem, é a coisa mais linda, né, gente? Aí as que estão folgadinhas ali no vasinho que eu falei, no vasinho de parede, eu tenho que fazer o plantio delas também. Elas dão umas flores lindas. Ontem eu tava ali parada, ali perto, aí que eu percebi que elas estão folgadas da terra. Eu tenho que apanhar elas para plantar também. Então, gente, vai lá no meu canal, Darcy Underline Plantas, apaixonada por plantas. Se inscreva, deixe seu comentário, seu like, que é muito importante. Compartilhe, recomenda para suas amigas. Olha que lindo, gente. Que vasinho charmoso, né? É um charme. Ficou lindo, tá lindo isso daí, esse arranjo. O que que vocês acharam, gente? Aí sobrou mais vasinho aqui, né? Mas eu não vou estar fazendo o plantio neles, não. Agora eu vou fazer o plantio dos rabos de macaco. Porque eu já tenho
eles plantadinhos. Se alguma amiguinha precisa chegar, né, e gostar, querer comprar deles, eu já tenho, né? Mas aí eu tenho que fazer mais. Eu tenho que fazer mais plantios, né? E tenho também, né, que quebrou. Eu tava esperando cicatrizar. Eu tenho eles grandão, tenho... Ah, tem a Lívia, nossa, ó, mostra aquele dali, ó, aquele rabo de macaco lá. Tenho aqui, ó. Tá dando pra ver, Vinácio? Puxa o zoom, tá? Não precisa, não. Aí eu tô fazendo esse plantio, mas eu já tenho. Tem uns grandões ali, até que eu tirei pendurado lá na... Lá nas ferragens, lá no alto. No alto, né? Eu tirei porque o sol tava maltratando muito. Não tinha como eu molhar, eu, né? Eu cuidar direitinho. Aí eu precisei tirar eles de lá. E como caiu a outra coisa... Aí eu tô fazendo plantio, né? Eu não gosto... Eu coloco brita, né? A pedrinha brita. Mas eu acho ficar muito pesadinho. Aí eu tô preferindo trabalhar com isopor. E eu tenho bastante. Meu irmão, sabendo que eu uso isopor, ele trouxe bastante isopor pra mim. Aí eu tô usando o isopor. Aí já já esse aqui vai ficar lindão também, gente. Que esses brotinhos deles aqui, ó. Cresce rapidinho. E rapidinho vai estar lindo. Eu tenho um rabo de gato ali também. Que eu tenho que recuperar ele. Eu tenho que mexer, botar mais terrinha nele. É... E tirar ele da cunha que ele tá. E colocar ele na... No vaso. Porque o gato, eu acho ele fica mais assim. Ele cresce mais pra cima, né? As hastes dele fica mais pra cima. E não fica pendente, muito pendente. Como fica o rabo de macaco. Então, eu vou estar fazendo... Ele tava num vaso de barro, né? Mas eu achei que ele na cunha, né, pendente, ficaria mais bonito, ficaria melhor. Mas ele não gostou. Aí eu vou estar colocando ele no vaso de novo. Olha, gente, plantio do rabo de macaco. Já já ele vai estar lindão, cheio de botinhos. Já já ele vai estar maravilhoso. Então, os plantios foi esses. Tomara que vocês tenham gostado, né? Faz tempo que eu não faço plantio junto com vocês. Aí está tudo aqui, gente, ó, as terrinhas. Não usei agora, né? Mas isso aqui é maravilhoso para as plantinhas. Essas misturinhas que eu faço. Agora, eu vou pegar aqui o celular da mão de Venâncio. Muito obrigada, tá, Venâncio? Obrigadão. Vou dar uma voltinha aqui com vocês para estar mostrando algumas coisas, né? Não ficar mostrando as mesmas coisas todos os dias. E aí, comenta aí para mim, por favor. O que, que vocês acharam desse plantio, dos meus vasinhos? Ficaram lindos, né? Um charme. Aqui está meus lírios da paz. Está lindos. Esse aqui eu tirei muda dele para vender. Tem que tirar mais. A folha parece um plástico, gente. Lindo, lindo, lindo. Aqui tem um pacová, tem outro filodendro aqui junto, está lindo, grandão. Eu tenho que fazer mudas desse rubi. Tem bastante precisando que eu mexa. Esse filodendro lindo aqui, eu mexi nele, eu coloquei
mais terra, né? As misturas que eu faço. As minhas begônias estão aqui, estão tentando ficar lindas. Tirei dali onde elas estavam para ver se elas se recuperam. Estão precisando de plantios, né? Eu não sei se eu coloco elas em uma jardineira, todas juntas, ou em uma bacia. Ainda estou pensando o que eu vou fazer. Esse aqui é meu singônio variegata. Está lindo. Isso aqui é uma bacia com as mudinhas. Que lindeza, né, gente? Essas galnemas são lindas. Tem a mudinha do coleus. Aí tem a zame que não vai, nem vem, nem vai, nem se muda. Ela não desenvolve. Já mudei várias vezes o substrato. Não sei mais o que fazer. Tem essa zinha também que tá sentida. A minha orquídea pipoca. Está demorando também para desenvolver. Porque eu mexi bastante nela, tirando mudinhas, né? Essa aqui é uma amaranta. Esse aqui é... Ah, não sei se é a costela de Eva. Não lembro essa planta aqui é a qual. Ela ficou bem queimada, né? Porque eu tinha deixado ela em cima do balcão lá na área. Aí bateu aquele solzão. Aí queimou a minha linda, né? Então, aqui foi um arranjozinho que eu fiz. Aqui eu plantei as minhas dracenas lindas aqui no chão. Com esse coleus lindo. Aí aqui do lado também eu coloquei um coleus. Pra ficar lindo e maravilhoso. Aí eu vou lá do outro lado com vocês pra eu mostrar a vocês a minha bancada que eu falei com vocês que o meu marido ia fazer, né? Pra eu tirar as plantinhas do chão, as plantinhas que eu faço pra vender. Eu não gosto que fica no chão porque suja os vasinhos, né? E fica tipo bagunça e eu não gosto. Aí se as meninas chegam pra comprar... Para trocar, né? Então elas estão limpinhas, elas estão bonitas, né? Eu prefiro assim. Aí eu pedi meu marido e ele fez para mim a bancada. Aí eu vou estar lá mostrando a vocês, como eu tinha falado, né? Que eu ia fazer. Estão lindas as plantas, não estão, gente? Aquelas de lá todas eu fiz. Eu fiz o plantio delas, né? Eu reformei todas. Eu reformei, né? Porque tá, a terra desce, né? Aí a gente precisa tá chegando a terrinha nelas. Aí eu vou lá mostrar a vocês a minha bancada. Olha a arrumação que eu fiz hoje, gente. Para eu tirar foto pro Instagram, né? Aí coloquei lá aquela moldurazinha lá, coloquei os vasinhos de parede e coloquei essa madeira, coloquei um crochê e as loucinhas, coloquei essa orquídeazinha linda aqui. Aí, tirei, aí coloquei aqui nessa essa mesinha, nesse cantinho, pra tá mostrando esse cantinho romântico que tá, né? Essas tubérgias estão lindas, maravilhosas. Aí, eu resolvi fazer esse cantinho lindo aqui, gente. Eu amei. Me fala o que vocês acharam. Tem samambaia ali embaixo. Ai, meu Deus, esqueci o nome dessa planta aqui que dá muita florzinha. Azaleia. Tem muita planta linda aqui. Aí eu falei, vou fazer esse cantinho, né? Pra tá tirando foto. Postar foto no Instagram, que eu amo só dessas. Vou melhorar esse cantinho romântico aqui. E para eu deixar, né, a mesinha ali com a loucinha, tá sempre trocando a louça, sempre trocando alguma coisa, né?
colocar uma prateleira pequena ali, colocar orquídeas para fazer cantinhos lindos para mim tirar fotos, para eu estar mostrando a vocês, né? Porque quem não gosta de ver coisas bonitas, né, gente? Olha a cor dessas plantas, gente. Que coisa mais linda. Mais cheia de graça, mais cheia de vida. O medicamento da gente, olha. Que riqueza da mãe. Uma explosão de maravilhas, né, gente? Uma explosão de maravilhas. O que dizer dessas coisas lindas, né? Aí eu peguei essa planta linda aqui, tirei ela do vaso, né? Há muito tempo eu queria fazer isso. Aí eu tirei ela do vaso e plantei ela aqui no chão. Ela está assim, ela está na explosão do agradecimento. Gente, ela está linda. Muita folha nova, mudas. Ela está maravilhosa. Essa ravenalha também eu coloquei aqui no chão, está linda. Eu fiz um cantinho, vamos dizer que um cantinho tropical, né? Um cantinho com essas plantas lindas, tropicais, né? Que a gente vê que fica linda em jardins, com grama, né? Com palmeiras maravilhosas. Essa ravenalha aqui também está linda. Eu sempre estou mostrando a vocês, né? As folhas dela estão fugindo lá no sombrite. Eu tenho que tirar, mas eu nunca tiro. Dracena aqui também. Amo, acho lindo, maravilhosa essas dracena. Uma riqueza. Então, gente, aí eu tinha dois pallets, né? Já há muito tempo que eu tenho esses pallets, já ficaram na parede, já ficou no chão com os vasos em cima, né? Aí eu pedi meu marido para que ele fizesse a bancada para mim. Aí ele fez, né? Ele trouxe umas escoras da obra. Aí ele cortou os pallets para ficar a mesma largura, né? Tudo certinho. E ficou esse charme maravilhoso. Eu amei a altura dela, a largura dela ficou maravilhosa para estar colocando as plantinhas em cima, né? Para manter elas limpinhas, bonitas. Aí coloquei a minha samambaia aqui também, que eu tenho que. Tô precisando mexer nela. Isso aqui é comigo, ninguém pode, que estava ali dando a loja, onde a minha filha faz cabelo, mas ela. Eu toda, já tirei bastante muda, vou tirar mais, vou fazer plantios, né? Aí coloquei uma muda ali daquela planta. A árvore da felicidade, duas, coloquei ali no chão. E tá assim, gente. Aos poucos eu vou organizando tudo. Ontem eu lavei aqui, né? Eu lavei aqui onde eu faço o plantio. Coloquei as coisas tudo em cima da mesa pra eu lavar bem o chão. Lavei, eu preciso agora tá organizando, né? Aqui é a frente, aqui é onde a minha filha faz cabelo. Eu coloquei mudinhas de planta lá também. Aí tá tudo limpinho aqui, tudo organizado. Não é nada pintado, não tem piso no chão. É cimento, mas está maravilhoso, né? É da gente, tá limpinho. Ela vem de Gruçaí da praia, o lugar que ela mora, né? Ela faz cabelo lá também, que ela mora lá. Mas ela atende as meninas aqui também, que ela não pode abandonar, que ajudaram muito ela também quando ela precisou, né? A gente não deve abandonar ninguém, porque se você mora em outro lugar, trabalha em outra, né? Tem outro serviço, né? Aí ela atende aqui também as meninas, né? Aí aqui é a frente da minha casa. Que eu sempre tô mostrando vocês de lá da rua pra cá. Tá linda as plantas. Eu tenho que levantar bem cedinho pra tá fazendo o vídeo pra vocês. Porque, como eu sempre falo com vocês, aqui é bastante barulho, né?
Então, eu tenho que fazer vídeo bem cedinho para estar tá mostrando a vocês as minhas bonitas lá da rua, os meus cantinhos, tá bom, meus amores? Eu encerro esse vídeo aqui, que já está longo demais, perdão, empolguei. E peço a vocês de coração para ir lá no meu canal, Darcy Underline Plantas, se inscreva, deixe seu comentário, seu like, compartilha, que eu vou ficar muito grata a vocês, tá bom? Fiquem todos com Deus, tenham um maravilhoso dia, um beijão no coração. Fui!